nós estamos fazendo 60 anos e faz parte desse programa um resgate da história e um reconhecimento à enorme contribuição que os ex-presidentes da BMS deram à nossa associação. Eles foram os fundadores da instituição, eles foram os irradiadores do conhecimento, eles mantiveram a chama acesa nesse período e certamente nós, em reconhecimento, estamos fazendo esse resgate histórico. Conta a história de um dos fundadores da BMS e primeiro presidente, e não só primeiro presidente, mas também uma figura símbolo na geotecnia brasileira. Milton Vargas representa a evolução ou a criação do conhecimento de geotecnia brasileira. Nasce no Rio de Janeiro um dos futuros pais da geotecnia brasileira. O pequeno Milton Vargas acompanhou desde cedo a rotina das obras de engenharia civil. O pai, Abel Vargas, era médico e trabalhava para uma empresa da área de hidrelétricas. Milton e as duas irmãs, Nancy e Mabel, moravam com o pai e a mãe, Madalena, em usinas hidrelétricas em construção. A família convivia com engenheiros norte-americanos que trabalhavam nas mesmas usinas. Foi nessa época que Milton aprendeu a amar o solo e a engenharia. A gente começou a construir uma barragem, uma usina no Rio Paraíba. Esse foi o tempo em que eu era menino ainda. Me lembro que a nossa casa era de frente do lugar onde eles estavam construindo a usina, né? Todos eles tinham filhos, né? De maneira que eu tinha lá vários amigos que vinham brincar comigo. A gente brincava, em geral, eu me lembro até que, em geral, a gente brincava de construir barragem mesmo. E tinha umas obras lá de saneamento, né? Os canaizinhos, a gente fazia barragem, né? E eu me lembro que eu fiquei todo orgulhoso porque o fulano veio desmanchar a barragem que a gente tinha porque estava barrando lá, sabe? E eu me lembro que ele bateu na barragem que a gente tinha feito e achou que estava muito bem feita, muito dura. A paixão pela engenharia não deixou espaço para a medicina, como era o desejo do pai de Milton Vargas. Veio o gosto pela engenharia e não pela medicina, porque eu estava muito mais interessado nas obras de engenharia do que na medicina que ele fazia. Eu só fui para a escola quando nós viemos para São Paulo. Eu fui para o colégio, para o ginásio São Bento. Primeiro ano do... o primeiro ano de ginásio eu fiz em Santos, porque eles ainda... meu pai ainda estava morando em Santos, com as obras lá da Ribeirão de Cubatão. Aí, nós viemos para São Paulo, eu entrei no ginásio São Bento, fiz o ginásio São Bento, depois entrei para a Politécnica, não tinha muito trabalho para engenheiro eletricista no Brasil, estava tudo tomado para engenheiro civil, né? E aí eu fiz o civil também. Pré-Milton Vargas, toda a produção do conhecimento, os livros, os tratados, os congressos tratavam, apresentavam apenas os solos sedimentares, porque o conhecimento da geotecnia foi produzido inicialmente nos países de clima frio. A produção de conhecimento, houve uma mudança de paradigma produzida por Milton Vargas, porque, na realidade, os problemas de engenharia brasileiros, ou poucos problemas de engenharia brasileiros, tinham a ver com os solos sedimentares.
toda a conquista, a interiorização do Brasil, vastíssimas áreas do território nacional, os problemas só puderam ser resolvidos na medida que se melhorou o conhecimento, ou se entendeu o conhecimento de solos com natureza completamente diferente. Não foi a custa do IPT, não foi a custa de um grupo de pessoas nos Estados Unidos que custearam essa minha estadia nos Estados Unidos. Daqueles americanos que tem americanos assim que gostam de fazer coisas beneficentes, mas eles não sabiam muito sobre esses solos tropicais, que eram quase todos solos que a gente chama residuais, que nascem da decomposição das rochas. Né? Então, eles sabiam muito de solos sedimentares. Então, foi as primeiras vezes que se falou em solos residuais, foi quando eu fui para lá. E Milton Vargas é uma figura símbolo. Ele deu uma contribuição extremamente relevante e considerada e apreciada externamente e internamente no Brasil. Ele começou a fazer pesquisa e produzir conhecimento numa época que não havia produção de conhecimento interna no Brasil. Existem referências aos primeiros trabalhos do Milton Vargas em publicações importantes realizadas no exterior. E o senhor foi a primeira pessoa que falou em solos residuais ou solos tropicais? Mais ou menos. O Terzak ficava muito interessado, o Casagrande não se interessava nada. Estava mais interessado com as argilas de Boston. O Terzak era bom professor, mas o Casagrande é que era o grande professor. Acho que foi um dos melhores professores que eu já tive. Acho que tudo que eu sei de solos eu aprendi com o Casagrande. Pouco com o Terzak. O Terzak era mais geologia aplicada do que mecânica dos solos. De volta ao Brasil em 1947, Vargas apresentou os solos brasileiros ao pai da geotecnia mundial, o professor Terzak. Eu fiquei de intermediário entre ele e o superintendente do IPT. Daí ele veio. A cara dele que mostrava que ele estava vendo pela primeira vez aquele tipo de solo. Foi uma obra da Rua da Consolação. Não falou grande coisa, mas pela cara dele eu estava vendo que ele estava vendo uma coisa de novo. Eles conheciam muito bem a argila de Boston, né? Uma argila sedimentar de Boston. Mas nunca tinham visto solos residuais. Ele é o único brasileiro que é referido tecnicamente num dos livros mais importantes da mecânica dos solos, que é o livro do Lambe e Whitman. Então, ele é o único brasileiro que tem lá uma referência sobre o trabalho dele, que é um trabalho pioneiro na área de solos residuais. O Brasil passou a ficar conhecido em solos tropicais, solos residuais, etc., e muito depois disso em solos não saturados, por causa desses trabalhos pioneiros do Milton Vargas. Viajei muito. Agora já estou farto de tanto viajar. O professor Milton Vargas foi sempre uma figura ímpar na engenharia brasileira. Ele, que tinha doutoramento estrangeiro, especializado em mecânica dos solos e fundações, ele orientou os novos engenheiros, aqueles que estavam começando, a terem a responsabilidade que têm em relação à mecânica dos solos e fundações, como hoje é. Fiz um concurso para professor da Poli. Eu acho que foi um concurso complicado, com várias provas, várias coisas.
O professor Milton Vargas foi meu professor da Escola Politécnica na parte de laboratório. Ele era assistente também do professor Odair Grillo e dava as aulas de laboratório. Então, foi um engenheiro também, ele sempre fez engenharia também, o professor Milton Vargas. Então, me entusiasmava muito com ele, porque ele dava coisas que eram de interesse, né? Tanto é que vários trabalhos que eu fiz, publicados em congresso, né, fez muitas vezes agradecimentos ao Milton Vargas pelo conhecimento que ele nos deu e que me entusiasmou demais dentro da cadeira da matéria. Então a gente ia assistir às aulas com gosto. Foi chefe da seção de solos do IPT. Em 1948, inaugurou a prática de sondagens para obras de engenharia civil. Eu entrei no IPT justamente porque eu era aluno do curso de eletricidade e o IPT, na seção de geologia do IPT, fizeram uma equipe para geofísica, para determinar o terreno por meio de resistividade ou por meio de choques, de vibrações elétricas, vibrações sísmicas, né? Então, tinha esses dois métodos. O chefe da seção, que era o Grillo, o Daí Grillo, ele me deu a incumbência de fazer sondagens para verificar a natureza do terreno. Não existia no Brasil, não existia ainda essa sondagem para engenharia civil. Era sondagem para mineração. E aí começou a prática de fazer sondagens para obras civis. O Brasil passou a ficar conhecido em solos tropicais, solos residuais, etc., e muito depois disso em solos não saturados, por causa desses trabalhos pioneiros do Milton Vargas. Muito bem, esses trabalhos eram trabalhos referidos também à estabilidade de encostas aqui da Serra do Mar, vamos dizer assim, entre os Santos, nas encostas de Santos, Cubatão, etc., que eram, vamos dizer assim, que teve muitos eventos de instabilidade, acidentes, na década de 50, década de 60. E o Milton Vargas, então, foi um dos primeiros a estudar com muito, vamos dizer assim, detalhe técnico essas instabilidades. Veja o seguinte, nós temos aqui a Serra do Mar. E junto à Serra do Mar nós temos cidades importantes, Rio de Janeiro, temos São Paulo, temos Curitiba e tal. E de uma determinada época em diante, quando essa Serra do Mar começou a ser cortada pelas estradas, de Anchieta, a rodovia que vai para a Petrópolis, o homem começou a violentar a natureza. E aí a natureza respondeu à altura. E o professor Milton Vargas foi então um dos primeiros, a se aprofundar no conhecimento, no comportamento desses solos. A sondagem no prédio da Companhia Paulista foram as primeiras. Depois ficou uma praxe de, quando estudava a fundação, começava com a sondagem. O professor Milton Vargas estudou profundamente isso e estabeleceu formas de raciocínio, formas de interpretar os fenômenos e como recuperar esses solos, entendeu? Então, a participação do professor Milton Vargas nesse aspecto é ímpar. E ele também se tornou muito conhecido no mundo, porque ele sempre apresentou esses trabalhos em congressos internacionais e acabou sendo um dos grandes especialistas em solos tropicais. O prédio da Companhia Paulista de Seguros, né, começou a inclinar. Então veio a história de como consertar aquilo tudo. Falar de congelamento do solo. Então congelava a água no solo
e o solo, que era mole, ficava resistente. E o solo ali ficava firme, né? Duro, a pedra não caiu. Ao longo da carreira dele, uma carreira de sucesso como professor, como engenheiro, ele trabalhou não só nesses temas, mas ele também tem artigos belíssimos em outros temas e profissionais também, na parte de barragens. Ele foi uma pessoa muito reconhecida, fundou uma empresa que é a Temag, que é muito conhecida na engenharia brasileira, né? Uma projetista de grande nome. Barragem de Jupiá e Ilha Solteira. Foi aí que até mais surgiu. O Souza Dias, que era nessa época era o engenheiro-chefe da... Quem é que dirigia essas obras? A Celusa. A Celusa. Ele era o engenheiro-chefe da Celusa. Então, Souza Dias quase que impôs ao IPT de formar uma equipe, né? Eu me lembro de um almoço que tinha que eu estava do lado do Casa Grande e tinha um sujeito na frente, um americano na frente, e eles estavam falando, né? Um com o outro. O americano parece que achava muito esquisito isso de formar uma equipe de brasileiros. Esses brasileiros não tinham muita experiência anterior com obras. O Casagrande disse, eles não tinham muita experiência, mas era uma obra só, eles tinham que dar toda a atenção àquela outra obra. Se contratasse uma equipe americana, essa equipe americana tinha várias obras e não dava a mesma atenção. Então, como nós tínhamos uma obra só, nós tínhamos que dar muita atenção a ela. E assim começou. Nessa época, o trabalho de consulta que eu dei era principalmente para a COSIPA. Né? O exemplo dele continua até hoje, porque aos 90 e poucos anos, ele continua indo trabalhar na Temag. Praticamente todos os dias vai lá na Temag, procura se informar de alguma coisa, colaborar de alguma forma. Ainda é, até para os próprios engenheiros da Temag, é um ícone também. Então isso é muito bonito. A gente vê essa, vamos dizer, essa carreira tão longa e tão, vamos dizer, bem sucedida. Uma história interessante, que a BMS foi criada por um grupo que na época de 1948, pós Segunda Guerra, vamos dizer assim, através do Terzag, pediu que o Brasil precisava liderar essa área de solos residuais, solos tropicais. E o Milton Vargas então foi um desses líderes, né? E então ele participava dos congressos internacionais já naquela década de 40 e fundou a BMS e depois continuou trabalhando nisso, estabilidade, estaluz, então motivado até pelo Terzag. Né? Isso, vamos dizer assim, deu muita visibilidade para a geotecnia brasileira. Depois aí toda a história da BMS veio decorrendo disso. Certamente o pioneirismo de Milton Vargas na produção do conhecimento, na geração de conhecimento, foi um marco importante na medida em que alguns dos fundadores da mecânica dos solos brasileiros eram engenheiros que resolviam problemas de engenharia. E poucos deles eram pioneiros como Milton Vargas, que desenvolvia o conhecimento. Então ele deu uma contribuição singular na medida que naquela época não haviam programas de pós-graduação, não haviam institutos de pesquisa, não havia a produção de conhecimento de engenharia no Brasil. Com a ajuda de alguns planos do Rio, Costa Nunes, no Rio Grande do Sul, Monasque, e aí... aí que se formou a Associação Brasileira de Mecânica do Solo, a BMS.
Não, o Milton Vargas faz parte da primeira geração de grandes geotécnicos, né? Que é uma geração dos nossos ídolos. Então, Odair Grilo, Milton Vargas, Vitor de Mello, Raimundo de Araújo Costa, eram grandes engenheiros da década de 40, década de 50, e conheceram pessoalmente o Terzaghi, que é a referência da mecânica de solos, né, no mundo, e trabalharam ativamente para a criação da BMS. Eu, como presidente da BMS, o encontrei frequentes vezes e sempre o achei uma figura maravilhosa que todo momento se colocou à minha disposição para que nós fizéssemos um evento à altura. À altura de Terzaghi, porque ele era também discípulo de Terzaghi e estava ali conosco contando a sua experiência. Uma figura notável. Então, o Milton Vargas, sem ele, talvez a BMS não fosse, sei lá, metade do que ela é hoje, com certeza. A gente deve muito a ele. Milton Vargas foi não apenas, ou é, não apenas alguém que contribuiu no conhecimento da engenharia, mas em fase mais avançada de idade ele participou, ele se envolveu em outras áreas de atividade, como a filosofia e a história da engenharia brasileira. Meu amigo com o Varaca, que era o professor de filosofia do São Bento, principalmente depois dessa amizade com o Vicente, que aí ficou muito, girando muito em torno de filosofia. Eu escrevi muitas crônicas para a Folha de São Paulo, muitos assuntos, os assuntos que apareciam em cada época que eu escrevia. O senhor sempre gostou de poesia? Sempre. Sempre? Ele, como professor Telêmaco Langendonck, eles foram pioneiros nisso. Alguma coisa nós deixaram definitivamente para as gerações futuras, além de deixar um livro, por exemplo, ele deixou o exemplo de um grande professor em que tinha muitos amigos e os manteve e vem mantendo até hoje. Parabéns, professor. Entre reconhecimento de amigos, colegas e ex-alunos, Milton Vargas guarda com todo carinho estatuetas e placas de prêmios que recebeu ao longo das 7 décadas de profissão. O prêmio de Jabuti é de várias coisas, né? E uma das é de tecnologia. E essa aqui, neste ano, 1978, foi para o senhor? Foi para mim. Do ano? Engenheiro do ano. Eu acho que isso aqui não tem muita escolha, não é? Eles lá dentro do Instituto de Engenharia... Não tem muita escolha? Eles, cada ano, eles dão para uma pessoa. Uhum. Esse ano coube a mim. 6 livros publicados, 9 prêmios, 140 artigos, dezenas de obras. Quase 1 século dedicado a uma única paixão. Milton, dessas coisas todas que o senhor fez durante a vida inteira, a engenharia, a filosofia, os livros, qual foi a maior paixão, assim, da vida do senhor? Engenharia.
acompanha. Eu me considero um engenheiro antes de qualquer coisa.